Sentar direito aqui também, né, mano? Vocês aí também que tá ouvindo, galera, dá uma corrigida na postura aí, mano. Porque, porra, corpo é foda, né, mano? O corpo ele te cobra, né, mano? Não sei se o corpo de vocês já chegou a cobrar vocês, mas o meu já, tá ligado? O corpo cobra, mano. Bora, Ezinha. Vambora. Alô, bora. Se eu vou tomar invade, um safado ardou aqui, ó, mano. Mas é um Jarvan, não era, viu? Não faz nada. Acho que ele queria fazer mais você, mais Blue você. E Red, tá ligado? Não, você também é God. Mano, olha não, isso aqui, Ezinha. É... Olha isso aqui, velho. Que porra é essa, viado? Tem um Singed aqui. Todo jogo. Ele tá. É. Todo jogo, galera. Caralho, velho. Qual que é a brisa, mano? Caralho, velho. Não tem paz, um game, mano. Mas será que o Golem vai resetar, velho? Tá sem flash, mano. Se ele der kill ali, tá ótimo. Tá. Não sei porque que o Jarvan fez isso, mano, mas vai ser bem ruim pro time dele, tá ligado? Double buff pra um EZ mid? Nossa, EZ mid é forte, hein, mano? Pois é, e o cara deu um double buff de mãos beijadas? Pô, mano, se o Jarvan vier aqui de novo com o Zed é sacanagem, hein, mano? Eu tenho pressão bot. Que merda, hein, mano? Não, tá suave. Teve TP ou eu tô doido? É, dos Ziggs, dos Ziggs. Ah, tá. Dá pra dar e vai igual, não dá? Vou esperar você puxar, mano. Só puxar, Ezinha, free kill. Tô tentando, beleza? Aham. Acho que eu já vou, hein, mano, esse minion tanto. Não, puxei. Ele não vai deixar, ele é esperto, mano. Mano, é... Vou matar ele, eu tô morto. Vou pra torre, se você matar, eu morro pra torre. Morreu. Boa! Ah, eu morri, mas eu morri também. Depende, calma aí. Você tem flash? Ah, esse é bom. Tá bom. Não dava, né, pra sair não, né? Mas tá bom, Dai, vamos morrer pra torre, tá lindo. Aí, tipo assim, às vezes nós queremos falar uns trem, mas nós temos que tomar cuidado pra falar, porque senão fodeu. Então, foi o que eu acabei de falar, tá ligado? Sobre isso. Matei aqui. Bom, isso aí, velho. Segue o jogo, vambora. Ah. Oh, dá pra separar o B, hein? Vou tentar. Vambora. O Pyke já não foi, não, ela não. Ele ficou. Ficou. Beleza, você pega? Aham. Uhum. Tá morto, não sabe. Eu só quero pegar colete, tá ligado? E reto é só. Só qualquer coisa que eu pegar aí também tá bom. Nice, esse aqui foi meu item, talvez. Nossa, Ezinho, eu vou ter que... Você deixa eu roubar alguma coisa aqui, mano? Pega aí, ó, exato item, mano, exato. Esse aqui pode dar uma merda, hein, mano. Ai, doidão. E esse Pyke pagando de gostosinho aqui, mano? É. Ai, bobão, vai pra casa já. Ela vai tentar levar os Ziggs aqui, ela vai morrer. Oh, que isso, brinde. Boa, Trox. Eu pego no protobelt. Não, pegou. Pegou? Quase, mano. Pô, dá pra ser altar sem mid, hein, pro EZ, não? Ou é top, esse Aatrox também é resposta. É. É um dos dois aqui, é bom, já. É mano. Ah, tá jogando bem o EZ aí, né? Tá. O Aatrox também. Vou estar aqui, foi top mesmo. Mas mano. Eu só tá vi a cabecinha, velho. O top, Marquinhos. Não, esse aqui é brabo, pô. O Kami ali, né, já deixou ele giga, já deixa mais. Dei duas kills pra ele. Sem medo de ser feliz, família. Vamos nessa. Fiz merda, mas corrigimos. Pô, eu vou ficar só farmando aqui de boa com os ilhas? Acho que é isso. E vocês vão ganhando aí o jogo, é isso? É. Eu? Tá. Mas você não tinha ouvido, não? Então, eu tava no meio da play aqui. É, encerramento da campanha com os guerreiros lá, pô, da AOC, só que aí vai ser no canal deles. Aí eu vou ter que, tipo, fechar. Vou ter que chegar uma hora antes pra configurar tudinho, deixar setado, tá ligado? Ó, teve TP bot, vai ter pagode aqui, viu? Mas eu tô com os Ziggs aqui. Nossa, o Arauto cabeceou, levou a torre, God. Nossa, teve TP do outro. Caralho, galera louca. Tamo descendo. Já tá. Tem UT já. A gente luta então, mano. Oh, essa barreira. Bandeira. Peguei. Ah. Eita. Foi de folgada ali. Não é possível que ele vai tentar roubar. Pega ali já. Oxe, mata ele. Louco. Beleza. Ah, isso é nosso. Deu boa. Só sai agora. Beleza. Cuidado com o ult do Pyke só. Cara, o Singles tripou top? Ele tava aqui até. Caralho, agora. Acho que tripou, velho. Foi muito rápido. Cê é louco. Vai terminar? Tem que terminar, mano. Tá. O Ziggs vai atacar aquela bomba aqui, mano, aquele meteoro. Marguinho! Relaxa. Ó, segurando até o último momento. Eu morro, mano, mas... Whatever. Se sair, tá bom, Ezinha. Vou vazar.
Tá bom, tá bom. Ainda mato o Ziggs de caneco aqui, ó. Piu! Ah! Ô, oh, aqui, ó, tem um rapaz aqui, ó. Ó. Acho que é. Viu. O Zed, né? Não, era o Jarva. Acho que o Zed tá top. Ah, como assim? Batata frita. Tipo batata frita, pô. Você come a batatinha, toma um golinho da coca, tá ligado? Come outra batatinha. Meia bombinha, sim. Meia bombinha. Opa, que isso? Caralho, que estranho. Ô, louco. O que aconteceu com o pai? Peraí, o seu shield tira a ult dele? Ih, irmão. Sabia, não. Você vai? Tem zonas? Tem. Tô puxando a wave aqui. Mas nem precisa, parece que eu tô tanque. Ah, velho, eu apertei zona, só que eu fui querer dar o facão, tá ligado? Trolei, velho, fui querer fazer bonito. Ufa! Fala, Dajana. Pode ir, Izzy. Ai! Ai! O shield dele voltou. Você viu? Ai, vi, deu aquela cascada nele. Louco. Esse é louco. Nossa, eu não consigo chegar no cara, mano. O Doro alguém me empurra. Beleza. Que GG, hein? Ah, e vai, Kix, também. Ah, o Jarva gastou a bandeira na minha frente, louco. É mesmo? Ai! E aí, chat, precisava do flash sim ou não? Opa. Chutei pra te proteger aqui, mano. Nossa, braba aí. Tem um TP ali atrás, tá? Vou te dar um heal aqui. Ai, eu usei zonas, mano. Como é que não saiu? Boa. Olha lá, o Ezinho usou zonas, já eu não. Boa, garoto. Pô, se eu uso zonas era clean, hein, galera. Se vira o BTT, o próprio aí, ó. Canta uma música aí, Ezinho, um trap. Não conheço a letra. Deu uma pegada, né? Não conheço nenhuma letra. É, velho. Dá ali, velho. Chave de ouro. Vamos ver os danos? Bora. Ah, esse C bateu, hein, mano. Ô, esse aqui eu regacei esse jogo, tá? Eu dei pouco dano. Eu puxei tudo minha build quando eu tava 0-4, né? Os caras falando, meu Deus, essa build, letalidade, é uma merda, vai tomar no cu isso. Tá vendo? Galera, é assim mesmo. Vamos ver os danos. O dano não mente, né? É sempre assim, né? O dano não mente. Finalmente vou poder comer, calma, já vamos almoçar. Nossa, minha piroquinha. 10 CM tá de boa, família. Olha lá. Não, mas 28 é muito. Show me how to control it and go ahead.